Olá pessoal, eu vou trazer para vocês aqui agora uma série de tutoriais básicos, básicos do básico do editor do AI. Para quem está começando, iniciando agora e quer iniciar e quer fazer algumas missões sem uso de scripts externos, usando somente o Eden Editor. Vou escolher um mapa aqui, vou escolher Autos, vamos continuar. O mapa ele está em posição aleatória, nós vamos escolher aqui um local apertando a tecla M. Vamos achar um local aqui no mapa, vamos começar pela base aérea, onde eu vou iniciar o meu cenário, vou dar um clique com o botão direito e mover câmera para cá. Então a minha câmera já está aqui no local onde eu vou iniciar. Então pessoal, o primeiro passo para quem está iniciando agora o editor, vamos configurar o editor. Vamos em configurações, preferências. São duas opções primordiais aqui para serem editadas. É o auto-salvar o tempo, eu sempre deixo em 5 minutos, caso ocorra alguma queda de energia ou algum problema, minha missão não vai ser perdida, meu progresso no editor. Binarizar arquivo de cenário, pessoal. Por padrão ele vem habilitado, então nós temos que desabilitar, porque senão todos os objetos que você colocar aqui, que for salvo no arquivo Mission SQM, ele vai ser impossibilitado de ser editado posteriormente. Então, desmarquem aqui por padrão. Feito isso, pessoal, essas outras opções aqui, a velocidade do ponteiro do mouse no editor e tal, vocês podem editar, mudar a gosto. Só colocar o mouse sobre a função e vocês vão ver a descrição. Essas duas opções, pessoal, são essenciais: desmarcar essa caixa e escolher um tempo de salvamento. Dá um OK. Então, pessoal, agora nós vamos fazer o seguinte: vamos configurar o nosso cenário, nome do cenário, nome do autor, tipo de missão e tal. Mensagem que aparecerá na tela de carregamento e assim por diante. Para isso, pessoal, como não vamos usar nenhum arquivo externo, nem init, nem description.xt, nós vamos usar aqui a aba Atributos. Nós vamos primeiro na geral. Essa geral, pessoal, é tudo que vai aparecer depois do log. Então é o nome da sua missão. Vamos colocar aqui tutorial arma 3. Aqui é o nome do autor. Aqui uma figura que nós vamos ver depois, se você tiver alguma imagem personalizada para colocar. Se não tiver, tiver em branco, a arma vai colocar uma outra imagem para você. Texto. Esse texto vai aparecer embaixo da imagem. Essa mensagem vai aparecer em cima da imagem e essa aqui embaixo da imagem. Vamos botar aqui. Tutorial básico. E aqui, pessoal, não precisa mexer em nada. Visão geral travada é a mesma coisa daquilo ali de cima, não precisa mexer. Tela de carregamento é a mesma coisa ali também, não precisa editar. Estados. Aqui você pode marcar ou desmarcar o que você não quer que seja que tenha uso na sua missão. Por exemplo, habilitar gravação se o pode gravar o progresso da missão, sim ou não, mostrar o mapa para o jogador, sim ou não, bússola ativada ou não ativada, e assim por diante. O console de depuração, aqui ele está disponível apenas no editor, nós vamos ver isso aqui mais tarde. Aqui não precisa mexer, fidelidade dos independentes, eles são aliados a Blue4 e inimigos de Op4, é o padrão, você pode mudar, botar o independente como inimigo do Blue4 e amigo do Op4 ou inimigo dos dois. Então o padrão, pessoal, é assim. O independente vai ser aliado do Blue4 e inimigo do Op4. Aqui de novo, pessoal, binarizar arquivo está marcado. Se estiver marcado, desmarque. Dá um OK. Você fazendo essa configuração aqui de preferência e desmarcando aqui, possivelmente ela não vai mais estar marcada em outras opções. Mas se caso estiver, como estava aqui, você desmarque ela. Bom, agora nós vamos em atributos de novo e vamos em multiplayer. Essa aqui é a tela que vai aparecer no lobby, quando o jogador estiver no lobby. Quando o jogador estiver no lobby, ele vai ver essa mensagem do tipo de jogo, que é uma missão. Vou botar aqui co-op, cooperativa. Vamos desabilitar o AI, que você não quer que a unidade que não é ocupada pelo jogador esteja presente no mapa. A não ser que você queira que o boot permaneça no mapa até que o jogador use a unidade, ele vai estar no mapa. Então desabilitamos por padrão. Ressurgimento, pessoal. Ressurgimento após a morte. Vamos deixar aqui o ressurgimento habilitado como ressurgir em posição personalizada. Você pode colocar para ressurgir
na posição da morte, onde o jogador morreu também. Pode ser aqui, posição da morte. Mas eu vou colocar em posição personalizada, porque nós vamos colocar um ponto de ressurgimento no mapa. Aqui, pessoal, mostrar contador de ressurgimento. Se você quer colocar um tempo em segundos para que ocorra o ressurgimento, você quer que o contador seja visível, você marca essa opção e coloca o tempo em segundos. Vamos colocar aqui 10 segundos para a contagem para ressurgir. Também marque essa opção aqui, selecionar posição de ressurgimento, para que o jogador tenha aonde tem que selecionar, o local para selecionar para ressurgir. Aqui no veículo a gente não vai mexer agora, que nós vamos usar um módulo mais tarde. Mostrar placar de ressurgimento, vamos tirar esse aqui. Ressurgimento manual você pode deixar habilitado, o jogador pode ressurgir quando ele quiser. E aqui, pessoal, o modo reanimar está desativado. Quando você for ferido, ninguém pode te reanimar. Mas se você quer ativar, vai aqui ativado para todos os jogadores ou controlado por atributos do jogador. Vamos colocar para todos os jogadores. Especialidade requerida: nenhum ou médico. Nenhum qualquer jogador pode reanimar o colega, médico somente médico. Itens requerido: nenhum item requerido ou um kit médico ou kit médico e primeiros socorros. Vamos deixar kit médico. Só pode reanimar se for médico e se tiver um kit médico no inventário. Aqui, pessoal, é o tempo para reanimar. Aqui embaixo, pessoal, é o tempo para que o médico leva para reanimar o colega. Nós vamos colocar aqui 6 segundos, você pode colocar em horas, minutos ou segundos. Vamos colocar aqui 6 segundos, que é o tempo que leva para reanimar. Multiplicador de velocidade também faz referência ao tempo que leva para um procedimento de reanime. E forçar duração de ressurgimento controla o tempo depois que ocorreu o tempo de vida ali, que é no caso sangramento, tempo para reanimar. Passou aquele tempo, leva 3 segundos e a pessoa ressurge. Aqui, pessoal, em modo de incapacitação é básico, você pode colocar avançado, mas eu aconselho usar o básico. Duração do sangramento, que é o tempo que você leva para morrer quando ferido. Vamos colocar aqui para 3 minutos. Passou de 3 minutos, você morre. Aí não tem tempo de reanimar. Então você tem 3 minutos até que o médico chegue e reanime você. Feito essas alterações aqui, é só dar um OK. E agora nós vamos colocar aqui, pessoal, a posição do ressurgimento para início no jogo. Vamos apertar a tecla R para abrir esse menu lateral. Vamos em F5 e vamos escolher aqui multijogador. E pegamos o módulo posição de ressurgimento. Vamos colocar aqui. A posição de ressurgimento, você abrindo ali, dá um nome para essa variável. Eu sempre aconselho dar um nome para a variável. Esse nome não pode conter número no início. Por exemplo, vamos botar aqui ponto, um ponto, por exemplo. Vamos dar um OK, não vai salvar porque tem um número antes. Outra coisa, pessoal, não pode ter espaços. Vamos colocar aqui, por exemplo, ponto espaço 1. Não vai dar porque tem um espaço. Se você quiser colocar um espaço, dê um underline e coloque um espaço. Ponto underline 1 já dá para salvar. Então vamos botar esse nome aqui de ERS underline 1, que é o ressurgimento 1. Esse aqui é o nome da variável, é o nome que você deu para o módulo. O nome que vai aparecer no mapa para o jogador escolher vai ser aqui, nome. Aqui vamos colocar base. Esse aqui vai ser o nome que vai aparecer no mapa para o jogador escolher onde quer ressurgir. O tipo você deixa infantaria, porque é infantaria, não é veículo. O lado você vai colocar aqui o lado dominante da área, ou Blue For, Op For, Civil ou Independente. Nós vamos jogar como Blue For, vamos escolher Blue For. Exibir para todos os jogadores e notificação ativada ou desativada. Vamos botar aqui para todos os jogadores, você pode escolher também o lado e seus aliados ou apenas o lado. Vamos colocar aqui para todos. Damos um OK e nós já sabemos que o início da missão vai ser aqui na frente desse prédio. Agora, pessoal, nós temos que colocar uma unidade. Também aqui na letra R, em F1, você vai escolher uma unidade. Vamos colocar, por exemplo, esse atirador. Note que colocando essa unidade no mapa, pessoal, ela tem essa bolinha vermelha no pé. Quer dizer que ela é uma unidade jogável e jogador. Nós abrindo ela, nós vemos que ela está marcada como jogador, quer dizer que você pode testar ele aqui no editor ou jogar ela, porque essa caixinha aqui ela está marcada como jogável. Pode ser tanto para teste no editor como um slot para jogador. Se você desmarcar aqui, ela vai ser um boot.
Ela não vai ser jogável nem jogador, vai ser um boot no cenário. Então, se você marcar essa primeira opção, você pode testar o cenário com ela. Também o nome da variável, eu aconselho sempre dar um nome. Vamos colocar P1, para que você possa controlar essa unidade se você quiser, por exemplo, atribuir um dano a ela durante a missão ou fazer algum outro propósito durante a missão ou no editor. É sempre bom nomear tudo que você colocar, dê um nome para essa variável. Aqui em descrição da função é o nome que vai aparecer no slot. Para que não apareça o nome da unidade, por exemplo, assistente de atirador, você vai dar um nome aqui. Por exemplo, vamos colocar aqui capitão. Aqui, pessoal, você pode colocar acento, espaço, cedilha, o que você quiser colocar. Se quiser colocar um número antes, pode também. Aqui, no nome da variável, não pode usar acento, nem espaço, nem começar com um número. Aqui você pode, porque é a descrição da função. Então, quando você for selecionar no slot, vai aparecer o nome capitão. Então, colocamos aqui. Aqui não tem necessidade de mexer. Estados especiais aqui. Se você desabilitar, permitir dano, essa unidade não deveria sofrer dano, mas ocorre o contrário. Esse comando, essa opção desmarcada aqui, pessoal, se você tomar muitos tiros, você vai acabar morrendo. Não tem nada a ver com o que diz aqui na caixa. Não é funcional, ao meu ponto de vista. Outra coisa é o vigor, a fadiga. Se você desabilitar, por certo, não haveria fadiga no jogador, mas isso também não ocorre. Então aqui não precisa mexer. Damos um OK, já temos uma unidade jogável. Se nós colocarmos aqui mais uma unidade, pessoal, note que ao puxar para o cenário, ela está com uma linha azul ou verde, azul, acho que é, ligada ao meu primeiro, à minha primeira unidade. Quer dizer que ela faz parte desse grupo aqui. Se você não quer que essa unidade seja parte desse grupo, você segura o Ctrl esquerdo, coloca o mouse sobre a unidade, segura o botão esquerdo do mouse e arrasta para fora. Larga a tecla Ctrl e o botão do mouse, essa unidade é independente, não está agrupada com essa. Se você quer agrupar de novo, faz o mesmo processo. Segura Ctrl, segura com o botão direito do mouse sobre a unidade e arrasta para a unidade e ela faz parte daquele grupo. Bom, vamos deixar agrupado então. Vamos deixar aqui agrupado. Essa unidade, pessoal, note que eu coloquei ela é um boot, ela está como azul, ó. Note que ela não é jogador nem jogável. Se você quer que ela seja um slot para jogador, você marca essa opção aqui jogável. O jogador pode escolher. Vamos dar um outro nome para a variável P2 e aqui uma descrição de função. Vamos botar aqui fuzileiro. Fuzileiro 1, vamos colocar aqui. E damos um OK. Agora, pessoal, se você quer que no jogo essa unidade, se não houver jogadores para jogar com você, e você quer que essa unidade siga você na missão, seja um membro do seu grupo, você vai aqui em Atributos, vai em Multiplayer e aqui ativar aí, você marca. Daí essa unidade vai estar jogando com você até que outro jogador assuma essa entidade. Se você não quer que ela apareça, deixe desmarcada porque é o ideal. Então, pessoal, nós já temos a posição de ressurgimento aqui no mapa, temos as unidades, não interessa onde você colocar essas unidades. Quando você for ressurgir ou nascer no mapa, você vai nascer naquela posição ali. Então, aqui nós temos a unidade já, temos a posição de ressurgimento e vamos fazer um teste. Primeiro vamos salvar esse cenário. Para salvar, vamos em salvar, escolhemos multiplayer, porque esse tutorial são voltados para multiplayer. Se estiver marcado binarizar arquivo, você desmarca, não pode estar marcado. O nome da missão, pessoal, não pode conter espaços nem acentos. Não pode haver espaço nem acento no nome da missão que você vai criar. Vamos colocar aqui tutorial. Como eu quero dar um espaço, eu vou pôr um underline. Tutorial básico, sem acento, pessoal. Básico. Underline, vou botar aqui parte 1. Pronto. Vamos salvar. Criou agora a pasta. Se você quer ver essa pasta do cenário, você vai em cenário, abrir pasta do cenário e você está na pasta que você criou. Tutorial básico parte 1. Aqui dentro está criado o arquivo mission SQM. Esse arquivo é totalmente editável. Se você deixar binarizado marcado, aqui vai ser. Vai tá todo codificado e você não vai poder editar posteriormente. Então, pessoal, vamos fechar aqui.
Vamos testar agora. Para testar, pessoal, nós vamos em jogar e multiplayer. Aqui vai ser em LAN mesmo, porque eu não vou. Você pode selecionar a internet se quiser, habilita o seu firewall, habilita a sua porta aqui no firewall e tal. Mas vamos jogar em LAN. Vamos dar um OK. Nós vemos aqui, pessoal, que está o nome da pasta que nós salvamos aqui em cima. Aqui está o slot para selecionar. Descrição, eu não coloquei descrição ali ainda. Vamos corrigir isso. Vamos voltar ali então. A descrição, pessoal, que não está aparecendo, nós vamos aqui em multiplayer e aqui em resumo, nós vamos colocar um breve resumo do que é a sua missão. Vamos colocar aqui: esta é uma missão de tutorial. Pronto. Vamos colocar aqui, vamos dar um OK, salvamos e vamos jogar de novo. Então aqui, pessoal, apareceu. Esta é uma missão de tutorial, é a descrição do que é a sua missão. Aqui está capitão, que foi o nome que eu dei, e fuzileiro 1. Então você note que aqui não tem, se ninguém assumir uma unidade, não vai aparecer no mapa. Vamos dar um OK e vemos que aqui apareceu tutorial arma 3, é o nome do autor que é de Djavu, e embaixo tutorial básico, que foi o que nós colocamos lá. Essa imagem aqui, pessoal, vamos voltar de novo aqui. Vamos escolher de novo aqui no lobby. Essa imagem que está aparecendo, arma, pré-define ela para você se você não colocou uma imagem, mas logo nós vamos ver como colocar uma imagem para sua missão. Aqui, pessoal, nós damos um continuar. E agora aqui, pessoal, nós temos o tempo definido. Aqui está a opção base que nós colocamos lá, o nome que nós damos, e aqui tem a opção de ressurgir. Aqui do lado aparece também o nome da localização. Se você clicar em ressurgir, você ressurgiu aqui na base. Vamos ressurgir de novo, com força ao ressurgimento. 10 segundos foi o tempo que eu estipulei ali. E aqui você já pode escolher novamente a posição de ressurgimento. Ressurgir, pronto. Aqui até aqui está tudo ok. Vamos abortar, dar um sim, continuar. Voltando aqui no editor, vamos colocar mais um ponto de ressurgimento para que você veja. Vamos colocar um ponto de ressurgimento, por exemplo, aqui em Átira. Nós selecionamos F5, pegamos o módulo posição de ressurgimento, colocamos aqui dentro, por exemplo. Vamos abrir esse módulo, vamos colocar aqui o lado dominante Blue 4, ativado para todos e tal. Vamos botar aqui ressurgimento 2 e vamos dar um nome. Vamos botar aqui Átira, para que o jogador veja um nome no mapa. Vamos dar um OK e salvamos aqui. Voltamos lá para jogar no multiplayer. Note que agora vai aparecer duas opções de ressurgimento. Continuar. Agora nós temos aqui embaixo Átira ou base. Selecionando base, ele move para base. Átira, ele move para Átira. Você pode selecionar tanto clicando com o mouse ou selecionando aqui do lado. Então agora, pessoal, nós vamos ressurgir aqui na base e vamos dar um respawn. Vamos escolher Átira. Esse módulo, pessoal, você pode, eu vou mostrar para vocês mais adiante como você pode estar colocando esse módulo durante algum objetivo ou algum progresso no jogo. Esse módulo está sendo criado em algum lugar. Vamos selecionar a Átira agora, ressurgir, e estamos em Átira. Bom, pessoal, vamos voltar para o editor. Voltando aqui para o editor, pessoal, esse aqui é a primeira parte, então. É o básico, como criar um ponto de respawn, como colocar as unidades e colocar nome na missão e tal. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como colocar pontos de ressurgimento de veículos e também como você vai estar usando alguns gatilhos, usando módulos para criar objetivos em suas missões. Nós vamos avançando pouco a pouco e conhecendo todos esses módulos aqui que nós temos disponíveis aqui no editor, para criarmos missões somente pelo editor nesse modo básico. Bom, pessoal, se esse vídeo foi útil para você, eu peço que vocês deem um like no vídeo aí, se inscrevam no canal, já que o pessoal tem muita gente reclamando que os tutoriais no YouTube estão como é que se diz, são bem antigos, tutoriais aí de mais de 4 anos. Então eu quero trazer para vocês tutoriais mais atualizados. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Fui.